É, pode ser. Cara, fica tudo na escada, Cor. Tô olhando o drone pra cima na rotação. Troca bem, não tem. Peguei sled. Aqui na porta. Okay. Bombeiro! Bombeiro! Peguei as outras. Peguei card. Peraí que eu vou tirar na troca. Peguei, já. Pegou. Tá fora, corredor. Boa. Marca a porta aqui, marca a porta aqui. Vai, planta. Planta, planta, planta. Dá pra marcar, dá pra marcar. Marcando. Corredor, corredor, corredor. Peguei, já. Eu sou. Vai, desce o drone pra principal pra mim, velho. Mato, morto. Caixão, caixão. Vai direita, você tem que voltar. Morto. Peraí, peraí, vou pagar, vai aqui. Toquei, toquei um, toquei dois. Vai, corre, corre, corre. Tá em cima, tá fora, tá fora. Tá em cima, vai. Bota, bota. Vamos, que é. Mano. Então... Não sei quem foi. Peguei a arma. Atrás do escudo da tela. Atrás do escudo da mais, vai mais. Peguei minha luz. Justo, velho. Fez meu pique, velho. Arrombado. Pinga o café aí. Peguei um monte. Nossa, que bala. Dá pra entrar, Loki? Dá pra entrar? Pinga o luz. Dá pra fazer o plant, dá pra fazer o plant lá. Mas tem quatro de baixo, velho.